Mandou uma mensagem aí, pastor, que tá filmando agora. Você sai bem na fita. Aí, já saiu bem, já, ó. Esse aqui, ó, é o nosso pastor. Tá aqui degustando aqui uma comidinha. Ele só não tá podendo falar. Mas ele pode gesticular. Bom, nós estamos com muito prazer nessa tarde aqui, saboreando esse churrasco maravilhoso aqui na casa do nosso irmão Casimiro e sua família. E como você está vendo aqui, um churrasco saboroso, gostoso. E é uma grande alegria nós estarmos aqui nessa tarde, aqui em confraternização, saboreando aqui. Nós oferecemos também um pouco para você. Quer um pouquinho? Filma aí, filma. Não deixa passar não. Tá, até um pouquinho aí. É tu mesmo. E tu não acha que não vai não? Você conhece o YouTube? Para nós é um privilégio estar aqui na casa desse camarão que está filmando aqui com o Casimiro aí. Desse jeito, meu irmão, nós estamos na prova aqui, ó. Eu comi aqui para compartilhar dessa vez. Opa! Até a foto aqui. Eu vi isso aí, foi a emoção dele. Foi tanta emoção que saiu igual. Olha o seguinte, ó. Vai pensar no céu, mano. Nós estamos no caminho. Aqui a gente está verdadeiramente fazendo jus ao Salmo 133. É. Todo ficou bom e suave que os irmãos vivem união. Vai lá. Estamos fazendo o amor fraternal, o amor ágape que o Senhor quer. Verdadeiramente. Vou pra cá agora. Nós temos que derrubar tudo aqui ainda. O altar está aqui ainda. O fogo e a lenha já está aí. Aqui não tem mesa, mas os canos servem como mesa também, né? Que importa é comer, não importa onde. Só aqui numa dificuldade tremenda. Estamos aqui numa dificuldade tremenda, tentando acabar, mas a batalha é renhida. Pois é, a vitória é nossa, em nome de Jesus. A gente vê as irmãs também na batalha lá também. Fica perto. O áudio me pede, quer para falar aqui perto. E vemos a mesa parte e as irmãs também se passando na comida. Olha, a gente pode ver que uma já colocou a mão no rosto já. De tanta alegria. Oh, glória a Deus. Aleluia. Tu vai se escondendo ali, irmão. Já abaixou a cabeça. Vai pegar mais arroz. É mistério. E a nossa matriarca ali só olhando ali atrás. Só calculando. Aí ela não consegue nem falar, vigia, irmão, de tanta irmão, emoção. Câmera, irmão, vigia. Você pode prestar atenção que as bocas estão todas cheias. Ela não pode nem dar glória a Deus. Aleluia. Não vou sair daqui senão eu vou apanhar. Do
duas horas depois. Depois de. Vai pra cá? Duas horas depois. Depois de meia hora depois, estamos tentando completar a obra ainda, agora como chamado. Estamos quase concluindo. É porque eles ficam meio vergonhados das duas horas, que diminui para meia hora só. E mais uma vez retiramos o convite. Esse daqui acabou de finalizar também. Agora. Mas está pensando em repetir. Persevere, meu filho. Persevere que você consegue. Persevere. Eu estou perseverando aqui.